Vamos caprichar. Yeah. Huda, Goy, Lila, K. Yeah, yeah. Boy, I run the game. I could teach these youngins how to hang. Focus on the business of the game, and I put it on my chain. You ain't ever seen no one the same. Me and mine, a couple strange things. Boy, I run the game. Teach these youngins how to hang. Focus on the business of the game, and I put it on my chain. You ain't ever seen no one the same. Me and mine a couple strange things. Just a couple strange. Gave cardiac arrest, now they at my neck. Pull up, let me see what you about. Prove that you a threat. Nowadays a team just me. Alley-oop assist, drop him like a fly. Who the flies? I ain't meet him yet. Digging through the crates, who the next thing popping? No scope shooter, I'm a next John Stockton. Running up in numbers, highest bidder at the auction. They catching Kenny Lofton, bitches with Salve, salve, depressivo de todo o Brasil, de todo mundo. Mais uma última viagem do ano aí pelo Santos. Só vamos. Só os loucos reunidos aqui. A deles vai ser da vida, porque passar de hoje... Amanhã tem Flamengo e Santos lá na Ilha do Urubu. Vulga Arena de Rodeio. Segura peão, estamos chegando aí. Os caras já equipando aqui com a lupa. Só vamos. Daquele jeito. Chave. Essa vai ser a minha terceira vez no Rio de Janeiro esse ano pra ver jogo do Santos. Essa vai ser a primeira vez no Rio. A gente perdeu as duas, aí estamos indo pra terceira agora. E essa vai ser a única vez que a gente vai ter uma grande chance de ganhar, porque goleiro do Flamengo, Alex Muralha. Mesmo assim, eu não tô tão confiante, porque o Santos... Então, parceiro aí, ó, botafoguense, inscrito no canal, curtidor da página também, acompanha a página. Trocar uma ideia com ele depois do jogo contra o Botafogo, só pelo Instagram mesmo. Aí combinei de trombar ele hoje lá no Shopping Rio Sul, que é lá no bairro do Botafogo. Nós vamos jantar por lá, trombar o mano e ao Santos. Pega lá. Mano, é botafoguense, acompanha os vídeos. Começou, tipo, depois do jogo que eu fui, Botafogo e Santos, lá no Engenhão. Aí ele me mandou uma mensagem assim no Instagram, falando, pô, eu gosto pra caramba dos vídeos, tal, tá? Eu sou botafoguense, mas acompanho. Pô, tamo junto com o Flamengo, galera. Isso mesmo, ele vai torcer pra nós amanhã contra o Flamengo. Isso aí, exatamente, amanhã Santão na cabeça. Eu perguntei pra ele aqui do Jair, eu falei, ó, o Jair talvez vá pro Santos, botafoguense, ele... Cara, aí ele... por favor, leva o Jair, cara. Pelo amor de Deus. Com prazer. Você tá aqui no Rio, né? Pô, já leva o Jair na mala, abre a mala, pega uma mala grande, leva o Jair. E, cara, não tá dando mais. Cara, o Botafogo só tá perdendo pra time da segunda página. E, porra, olha o tamanho das ondas aí, mano. Cê é louco, o bagulho estrava. Nós tá meio cabreiro com o Santos, nós tá com o pé atrás com o Santos, tá bem triste ultimamente.
Mas o bom é que quem vai jogar pros caras? Alex Muralha. Alex Frangalha no gol, então. Mas enquanto isso, enquanto a gente não lembra que tem Thiago Ribeiro no time, tem esses caras, esses pangarecas aí, que nós só se enxergando aí, só tirando um lazer aí antes do jogo. Assim, estão preparados aí pra segurar peão, né? Partiu. Partiu arena de rodeio. Cadê a roupa de boiadeiro de vocês? Roupa de peão. Cadê o... De peão de rodeio. Sim. Fomos tapeados pelo mano da Força Jovem Uber. Falou que ia deixar nós no melhor lugar, deixou no meio da torcida do Flamengo. Aí o policial lá do... tirar a camiseta. Do JEP falou que nós temos que tirar a camisa e seguir reto aqui. Tirar a camisa e... rezar. E rezar. Os caras vão bater. Foi bem isso. Aqui era pra estar jovem já. Isso aqui é azul. Não, isso aqui é a leite. Depois de quase morrer, tamo aí. Se liga na madeira já da arena de rodeio aí. Madeira, mano. Vai cair. 2. Luiz Felipe. 39. Vamos. Jean Mota. Acho que é pra cá, 5, né? 5. Alisson. 8. Renato. 20. Décio, 27, Bruno Henrique. Sua bandeira numa serra história de um passado. Começam as emoções do primeiro tempo aqui no Rio de Janeiro. Vecchio tocando na direita, Vitor Ferraz. Tu que és glorioso. Tem cruzamento, Rafael Vaz, Vitor Ferraz, um toque de cabeça. Merda! Essa defesa é uma mãe. Santos, o time da virada. Santos, o time do amor. E ele quer que o Santos... É com você. Olha o vacilo do Muralha. Perdeu. Ricardo Oliveira tocou. Olha o gol. Chute do Kaiser Vanderlei. Diego driblou, acabou o campo pra ele. Tá foda esse fim de primeiro tempo. Pressão do Flamengo. Não! Caralho!
primeiro tempo. Santos! Santos! Torcida do Flamengo mandando Muralha tomar no cu. Sorocaba, ano passado, 10 jogos, esse ano 24. 2 anos de sangue jovem, é o Santos, tamo junto. O curso é canal pra caralho. Obrigado, satisfação, tamo junto, de coração mesmo. Vamos ganhar esse jogo. Receber graças. Se o Muralha cooperar mais uma vez, nós ganhamos esse jogo. Voltou bem, canta alegre para o povo. Meu Santos é o eterno campeão. É o campeão dos campeões, Santos. O homem que nos trará a classificação para Libertadores. Santos, o time da virada! Santos, o time do amor! E vaiando ele, a própria torcida, e nós só agradecendo ele aqui. Falta pouco, falta pouco, falta pouco, vai acabar essa zica no Rio de Janeiro. São os últimos instantes da virada do Santos no Rio. Termina o jogo, apita o juiz, acabou. Essa bola aí que o mano jogou, o Muralha não pegava nem fudendo. Flamengo, caralho!
Bom, é isso aí. Chegamos. Chegamos bem. Mais três. É o fim da última viagem pelo Santos no ano. Pelo menos terminamos bem. Tirei minha zica no Rio de Janeiro. Muito obrigado, Alex Muralha. Agora vamos aí, vamos trampar, voltar pra vida normal, que não tá fácil não. I could teach these youngins how to hang. Focus on the business of the game, and I put it on my chain. You ain't never seen no one the same. Me and mine a couple strange things. Boy, I run the game. I could teach these youngins how to hang. Focus on the business of the game, and I put it on my chain. You ain't never seen no one the same. Me and mine a couple strange things. Just a couple strange. A little different, we misfits. With vision board interests, I manifested this. How cannibalistic. My pen got a death wish. Drew up a hit list. My homies suicides now, they'll come to their senses.